Foi com a ajuda do próprio povo que Giuseppe Garibaldi tomou Laguna para proclamar a República Juliana, em 1839. A guerra contra os imperialistas foi uma extensão da Revolução Farroupilha, iniciada no Rio Grande do Sul. Uma batalha que uniu dois corações em um dos romances mais inspiradores até hoje por aqui. Mas antes de todas essas explosões, brigas e o próprio encontro de Anitta com o italiano, é aqui atrás, nas coxias, que este mar de gente se prepara para entrar em cena. São 500 figurantes que dão vida à laguna que é contada nos livros. E antes da estreia, a sensação de ansiedade toma conta de todo mundo. O nervoso, né? A gente fica suada, tremendo, dá aquele friozinho. Tudo tem que sair perfeito. Um ajuda o outro a se arrumar. A coreógrafa dá as últimas dicas antes que o elenco entre na arena. Cabe a ela também tranquilizar os novatos. Então a ansiedade é normal, mas a hora que vou ouvir a música e entrar no espetáculo, tudo já se modifica. Três bruxos são os responsáveis por contar a história de Laguna. A chegada dos primeiros colonizadores, os ataques aos nativos. Tudo é vivenciado através da mescla entre música, dança e teatro. O espetáculo amarra ao episódio mais importante da cidade, quando a República Juliana foi proclamada em 24 de julho de 1839. É aí que surge Anitta, interpretada por Adriana Biroli, uma heroína que adorava a liberdade e perseguia os ideais para lutar por justiça. Não gostava das tarefas domésticas e foi obrigada a se casar com um homem que não amava. Foi a sede de transformar o local em que vivia que se apaixonou pelo revolucionário Giuseppe, que ganhou vida este ano através do ator Henri Castelli. No primeiro dia de apresentação, a arquibancada ficou lotada. O espetáculo vai ser realizado até neste domingo e quem assistiu garante que a história é motivo de orgulho aos lagunenses. Então, para nós é muito importante isso, pessoas que venham ver, curtir e aproveitar as maravilhas de Laguna também. A República em Laguna teve a primeira semana de apresentações cancelada por não ter recebido a verba destinada ao evento. O público esperado eram 30 mil pessoas, nós vamos reduzir esse público praticamente quase pela metade, mas a expectativa é que, pelo que o público está hoje nesta quinta-feira, ele tende a se aumentar um pouco mais até no domingo que vem. Em algumas horas, é possível reviver e entender o passado da região em uma batalha que não dá para ser esquecida.